This time, this place, miss you. Mistakes, too long, too late. Who is I to make you wait? Just one chance, just one breath, just engage and just hold on. Cause you know, I love you, I loved you all along. I miss you, before the wait for too long. On my knees, oh, ask last chance for our last dance. Cause with you, we'd stand out of hell, out of your hand. You give for all, you give for us. If any pain, well, I won't give up. Cause you know, you know, you know. So far away, but far too long. So far away, so far away, but far too long. Cause you know, you know, you know. Estamos começando mais um programa Viva Bem para vocês, hoje com um musicão aqui, né? Com a banda Bipolar, e eles vão explicar para vocês o porquê desse bipolar. Também estamos aqui com o Alexandre Fiodi, que ele vai falar sobre uma cirurgia bem interessante logo mais para vocês. Eu sempre inicio esse programa com uma mensagem. Hoje eu vou iniciar com uma mensagem, porém, mas de conscientização. Quer falar do novembro azul, né? A gente tem o outubro rosa. E nós vamos falar agora um pouquinho sobre o Novembro Azul, que é para conscientizar mesmo, porque hoje o programa tá cheio de homens, né? Então vamos conscientizar esses rapazes aqui. Eu falei antes aqui, eles... Não, mas a gente não tem idade ainda. Mas vai chegar a idade deles ainda, né? Então é assim, ó, gente. Conscientização de fazer os exames, né? A gente tem sempre esse mês justamente para fazer esse tipo de conscientização. Que de acordo com os dados do Ministério da Saúde, são registrados mais de 50 mil casos por ano de câncer na próstata. Então, vamos se conscientizar e vamos fazer os exames aí, quem já está na idade certa. Muito importante. Muito prazer que esteja aqui no Viva Bem. Vocês, meninos, também. Que prazerzaço vocês estarem aqui trazendo esse somzão pra gente. Prazer é nosso.
Delícia de som. Oportunidade, né, de estar aqui, estou participando. Nossa, a gente fica super lisonjeado de ter músicos como vocês. E eu até falei antes que Franca tem uma tendência de músicos bons. Sim, né? Sim, não, com certeza. Tem, aqui em Franca tem uma safra muito boa de músicos, né, que atua, né, atualmente assim, né, no cenário francano. Graças a Deus, né? Tem muito músico bom aí, tem muito e tem padrão lugar para todo mundo. Claro, com certeza. É, exatamente. E aqui o nosso cirurgião, ele tava falando, né, que ele também gosta de música assim como eu, mas só que ele toca. Então, isso é bem bacana, né? Dá uma energia bem gostosa, né, de iniciar o programa assim. Isso. É um hobby, né? É, a música diz que a música acalma as feras, né? E eu, no mundo que a gente vive, corrido, estressado no dia a dia, eu chego em casa também, eu tenho um violãozinho. E a música, quando a gente ouve uma música boa, faz muito bem para a saúde, né? Faz bem para a saúde. Faz bem para a saúde. E eu acho também que tem uma questão que eu levo muito em consideração, que o ânimo da gente, às vezes, muda conforme o que a gente ouve, né? Então, assim, você está triste, de repente, ouve uma música, muda completamente todo o cenário. Salva o dia. É uma musicoterapia. E você quer ver outra coisa? Hoje nós vamos tratar de um assunto que é cirurgia. Sim. Né? Uma cirurgia. E aí, quando você lembra de cirurgia, você lembra um pouco de dor, não é? Exatamente. Então, quando você inclui algo que seja mais leve, alguma coisa assim, fica mais leve também, né? Fica. É, o que, que seria essa cirurgia, que eu até te perguntei antes, né? Que é a bichectomia. Bichectomia. Isso. Bichectomia. O que, que seria essa cirurgia? Legal. Primeiramente, tudo bem? Obrigado por estar pelo convite. Obrigada a você. Pela participação, toda a equipe aí. Tá de parabéns, seu programa tá crescendo a cada dia. E, bom, vamos aproveitar o mês azul, né? A bichectomia, ela tem como principal objetivo, né, do profissional, atingir aquelas pessoas ali, melhorar a vida daquelas pessoas que mordem na bochecha. Porque esse trauma recorrente, ele pode também gerar um câncer de boca. Pois é, tu falou isso e eu achei super interessante saber. É, para as pessoas saberem, na verdade, porque às vezes a gente acha que é normal, né? Até comentei que eu mordo um pouquinho. É, o grande problema é esse. É tudo, incomodou só um pouquinho. E quando incomoda muito, normalmente é um diagnóstico que a gente já faz, assim, tardio, né? Então, por falta de informação, seria? Falta de informação, correria, né, que é o estresse que a gente estava falando agora há pouco. Hoje em dia o dia ele já não tem mais 24 horas, né? E a gente às vezes peca um pouco em procurar a nossa saúde. Então, por isso que é importante, extremamente importante, o check-up anual com o dentista, com o médico. É, e muitas vezes a gente acha que o dentista a gente vai deixando, depois eu vou no dentista, depois eu vejo isso. Então a questão é muito importante, porque o que você disse em relação a essa cirurgia, veja só, isso pode causar um câncer. Quer dizer, às vezes a pessoa chega nesse câncer e nem sabia antes ela podia ter feito uma prevenção. Uma prevenção, um procedimento, né? Simples, né? Como todo procedimento cirúrgico, ele envolve os seus riscos, né? Porém, quando é feito um diagnóstico precoce, o tratamento ele é super simples. Mas seria assim, tipo, a indicação para fazer esse tipo de cirurgia, como que... Legal. Hoje, a maior procura da bichectomia tem sido por conta da estética, certo? Mas a nossa maior atenção é com esses pacientes que mordem na bochecha, tá? Tanto é que um critério fundamental hoje para essa cirurgia ser realizada para procedimento estético é que o paciente tenha marca de lesões na bochecha. Se ela não tiver essas mordidas na bochecha, normalmente não está indicado o procedimento, tá? Tá. Então é um requisito mínimo, porque a bichectomia não é para todo mundo, como vem sendo feito às vezes. Uma coisa a gente lembrar também, às vezes a pessoa faz e você falou do risco também de não ter o resultado que a pessoa espera, né? Exato. O pré-operatório é o divisor de águas, que é a consulta prévia, da qual a gente vai fazer a primeira coisa, identificar se tem marca de mordida na bochecha, ok? Tendo essa marca de mordida na bochecha, a gente pode levar o paciente para a cirurgia. E aí o paciente, ele costuma perguntar, e o resultado? Eu vou tirar esse arredondado do meu rosto, vai melhorar a maquiagem de contorno, o contorno do meu rosto, amassando o rosto, vai potencializar?
é um resultado que ele é imprevisível. É muito importante que todo paciente saiba que esse resultado é imprevisível. Não tem como medir esse volume de gordura, tá? E mesmo que fosse possível medir exatamente esse volume pré-operatório, ou seja, antes da cirurgia, se o paciente tem ou não um volume mínimo ali, né? O que dá contorno no nosso rosto não é o tecido gorduroso, não é o tecido adiposo, né? O que nos mantém em pé é o esqueleto e os músculos. Sim. Então, nem sempre eu tiro uma gordura ali do rosto e ela vai dar esse efeito de aprofundar, né? O desabamento aqui desse volume. Que todas as mulheres buscam isso também hoje em dia, né? Exato. É o que a mulher teme, né? É esse volume de rosto. Então, assim, é muito importante o paciente estar conscientizado que o resultado ele é imprevisível. Temos casos excelentes que a paciente nasceu de novo. Numa porcentagem, assim, qual que é o nível de pessoas que alcança? Tá acima de 95% aí de resultados positivos. Tá, mas a gente tem que falar que existe, sim, né, a porcentagem menor. Mas a gente não menor. Pode omitir, vamos falar, no meu caso, na minha experiência, eu claro. Tenho um bom volume de pacientes, o lado negativo, tá? Porque hoje em dia é muito marketing, tudo é muito bom, tudo é muito lindo e Sim. a gente esquece um pouco de falar da realidade. Precisamos ser Isso. claros, né? Eu vou pedir pra gente encerrar esse primeiro bloco aqui e vou deixar vocês aí ligados. Nós vamos encerrar com música aqui com os meninos. Mas no próximo bloco nós vamos chamar as dicas da arquiteta Celita do Couto Rosa. Ele irá falar sobre as tendências de decoração. Então fique ligado aí no próximo bloco. Vamos lá com mais música? Vamos.
são erros e os erros são seus. Não quero lembrar, eu erro também. Um dia pretendo tentar descobrir o que é mais forte, quem sabe me do seu quarto, porque se toca o telefone, pode ser alguém, alguém você quer falar por horas e horas e horas. A noite acabou. Aqui com o programa Viva Bem, falando sobre uma cirurgia importante, bichectomia, e com essa banda que arrasa no repertório. Muito bom mesmo. Os meninos são muito bons. Eu gostaria que você, Guilherme, explicasse pra gente o porquê do nome da banda Bipolar. Explica aí pra gente o que é isso. Se bem que você me falou que tem uma letrinha aí que não tá no bipolar que a gente tá imaginando, né? Então, na verdade é o seguinte, a banda tinha outro nome. E como eu havia falado, no começo a gente tinha o intuito de fazer mais, assim, bailes dançantes, vamos dizer, né? Por isso do nome, você entendeu? Uhum. E como a gente tem feito um repertório mais voltado pra rock and roll, pra pop rock, pra rock clássico, você entendeu? Então a gente falou, cara, vamos pensar em um nome assim que tenha mais a ver com a banda. Com cara de rock, né? Entendi. Não com o estilo atual mudar o nome também, né? Isso, porque assim, a gente sempre falou assim, banda Neon, só que a gente fala assim, cara, quando você lembra de Neon, você não lembra de algo meio colorido, assim, não sei, né? Geralmente a gente vem na cabeça algo muito colorido. Então a gente falou assim, cara, vamos colocar um nome mais a ver com rock? Com a gente rock. Falou assim, aí o Rodrigão deu uma ideia, cara, falou assim... Cara, o cara que toca rock é tudo bipolar, é isso? mais ou menos. Ele só não quis colocar o bipolar certinho pra não dizer isso, né? Isso, mas só não confunda, tá? É bi, mas o bi é de abelha, tá, gente? Vai falar bipolar, olha, né? Vai isso. Falar é inglês, né? Vai falar bi é de em homenagem às mulheres, né? Vai falar não, isso aí. Enfim, aí a gente trocou o nome e desde então a gente tem seguido, feito som em vários bares e tal. E a banda é composta por vocês três, né? Você, Guilherme. Isso, isso, Guilherme. Apresente a banda. A banda, tá? A banda. Por que isso? Guilherme, a banda é uma banda? Isso, é um trio, isso, exatamente. É o Romeu na bateria. Tá? Não tem cara de baterista, né? Igual a gente falou. Nem de músico, né? O Rodrigão, que é também professor de... Ele também não tem cara de músico, não, né, gente? Ele tem. E é professor de contrabaixo. E eu, humildemente, né? Canto e toco. Nossa, humildemente. Olha isso, Alexandre. A gente merece ouvir um negócio desse? Bem humilde, né? Bem humilde. Parabéns, meninos. Estão de parabéns mesmo. Eu sempre falo aqui nesse programa que a música brilhanta o programa, dá uma energia gostosa para o assunto que a gente traz aqui, que é sério, às vezes, né? Sim. E aí, às vezes, a música... Às vezes, não. Todas as vezes, a música, ela vem contribuindo de uma forma muito positiva. Eu acho que em todo lugar. Ó, pra você ver, eu tenho um amigo que ele é dentista também. E ele sempre coloca, às vezes, enquanto ele tá me atendendo, ele coloca uma música de fundo. E como a gente, assim, eu tenho amizade com ele há mais tempo,
Eles sempre colocam um rock and roll lá, porque... Inclusive, boa a gente dica, já tocou. Boa dica pro Alexandre aqui. Eu falo assim, eu pergunto pro paciente, o que você gosta de escutar? Vai lá e coloca. Às vezes ajuda a acalmar, né? Claro. Música. Às vezes tem gente que gosta de colocar música ambiente, né? Então tipo, fica a dica, pra cirurgia de bichectomia, coloque música. Música ambiente, ajuda a acalmar. Legal. Lá na clínica, são vários especialistas, né? E a turma da pediatria lá, que são os pediatras, eles fazem esse trabalho com as crianças. A música, ela hipnotiza as crianças. Com certeza. Elas acabam assim, e a gente fazendo muito uso daquele VR de celular que tampa. Uhum. Então fica excelente. Fica excelente. Realmente a música fica show. Não, fica ótimo. Gente, eu vou pedir aqui as dicas da arquiteta Celita do Couto Rosa. E ela vai falar sobre tendências de decoração. Olá, meu nome é Celita do Couto Rosa, eu sou arquiteta. É um prazer imenso estar aqui falando para a Marli do programa Viva Bem. E hoje a gente vai dar uma dica de uma tendência que está vindo muito forte na decoração, que é a lâmina de madeira. Então a gente tem essa mesa que ela é toda numa lâmina de madeira africana, com um verniz poliéster em cima, que dá um requinte enorme no produto que você vai poder colocar na sua casa. É uma dica bem bacana que está vindo muito forte por aí. Muito obrigada, Celita, pelas dicas dadas aqui no programa. Provavelmente ela vai querer falar mais, porque ela vai tomar gosto de falar pra gente aqui sobre tendências, né, para casa ficar mais aconchegante, enfim, vai ser bacana também. Vamos voltar aqui com o nosso assunto, que eu perguntei para ele, isso em bastidores, qual que é o tempo de recuperação para cirurgia de bichectomia. Bichectomia. Bom, é um nome novo pra mim. Tá novo porque agora tá na moda, né? É uma tendência. É uma tendência do momento, sim. Tá? É uma tendência estética que antigamente era bem funcional e hoje é estética também. Uhum. E apesar do nome complicado, a bichectomia é um procedimento extremamente simples. O procedimento demora... É uma lipoplastia facial, né? Que é a remoção da gordura das bochechas. E esse procedimento, ele demora aproximadamente de 15 a 40 minutos. Então é muito rápido, tá? E a recuperação também é muito simples, assim como a execução do procedimento. 2 dias de repouso é o que eu peço, tá? É característico meu, do Alexandre. Eu gosto muito de repouso, tá? Repouso faz bem. E não é uma missão tão difícil para o paciente, né? Afinal, ele vai falar, graças a Deus, casa, não preciso de trabalhar 2 dias. Tomando um sorvete, né? Vendo um filme, tranquilo. Então, não é uma tarefa difícil. Vou tirar férias difícil. E vou fazer uma cirurgia. Então, repouso. 2 dias de repouso e 7 dias sem atividade física. Então, é muito importante não pegar peso, tá? Quantos pontinhos, na verdade, a cirurgia, ela... É uma incisão de meio a um Nossa, milímetro. É bem pequenininho. Tá? É uma incisão bem pequena, uhum. Tá? O grande risco é porque 70% dos vasos sanguíneos do nosso corpo estão na cabeça e pescoço, claro. Tá? Então, toda cirurgia tem riscos e a gente diminuiu, né, com o passar do tempo, essa incisão justamente para minimizar esses riscos. E para vocês entenderem melhor sobre a cirurgia, nós vamos colocar algumas imagens aqui do antes e o depois, né, da cirurgia, de pacientes que fizeram a cirurgia e de alguns famosos também que fizeram, isso, que fez toda uma diferença. O resultado, ele é fantástico, tá? Ele dá uma ilusão de ótica que o paciente perdeu de 6 a 10 quilos. Todo mundo que faz esse procedimento e que a gente consegue... lembrando lá do começo da entrevista, a gente não tem uma previsão do volume de gordura, mas claro, a partir do momento que a gente consegue esse volume mínimo, todo mundo que o paciente encontra na rua ou a paciente fala: nossa, você emagreceu, você perdeu 10 quilos, você tá doente, aconteceu alguma coisa? Gente, vai ter muita mulher querendo fazer essa cirurgia. Então é aquela gordurinha residual mesmo da academia, né? Uhum. Hoje em dia é a cereja das cirurgias plásticas, tá? É uma tendência entre os famosos, tá? E entre o pessoal fitness, o pessoal que busca saúde, que tá buscando uma qualidade de vida melhor. Então, começa uma academia, faz a dieta, emagrece lá 10, 15 quilos, mas o rosto ainda tá redondo. Mas é uma característica, às vezes, da própria pessoa também. Sim, essa gordura, ela é residual lá da amamentação. Uhum. Então, uma das perguntas da anamnese, a gente faz: quanto tempo você amamentou no peito, né? Aí a pessoa fala: eu nunca amamentei. No peito, foi direto na mamadeira.
vai ter um volume maior. E qual que é a diferença? Mamou muito no peito, a criança... Legal, é porque essa gordura, lá na nossa formação, essa gordura ela fazia o suporte pro movimento de sucção do leite materno, tá? Uhum. Que é aquela puxada, sim, ali. Então, se não tivesse essa gordura, a gente não ia, a criança não ia conseguir dar a pressão suficiente para puxar o leite da mãe. Entendi. Tá? E também é muito comum o caso de ortodontista, para quem usa aparelho, às vezes tem um maxilar pouco desenvolvido. Paciente que é respirador bucal. Aquele maridão que ronca muito à nossa noite, né? Falando das mulheres. Falei, nossa, mas meu marido não ronca. É. Tem outra... Ele tá aqui atrás, mas tem, não ronca. Tem quem ronca muito à noite, né? Então, normalmente, tá associado à falta da amamentação natural. Entendi. Né? E a mãe, ainda pra fazer o menino dormir bem rápido, corta a mamadeira. Pra ir mais rápido. Pra ir mais rápido, o menino dormir logo. É a correria do dia a dia, né? Que a gente tá falando. Uhum. Então... É isso, tá? Então, essa gordura vem de lá. Então, normalmente, quando a criança amamenta no seio, essa gordura ela é queimada, né? Como um exercício mesmo da amamentação. E aí sobra esse resíduo, né? Que aí entra hoje os padrões estéticos, né? Entendi. É isso. Não, bacana. Alexandre, eu te agradeço muito pela contribuição, né? De falar um pouco mais. Pra mim, realmente, era muito novidade. Eu não conhecia nada sobre esse assunto. Sim. Né? Muito obrigada. Muito obrigada à banda. Vocês são demais. Nossa, voltem sempre que puderem aqui no programa. Por favor, voltem mesmo, porque... Estão de o parabéns. Repertório, eles estão de parabéns, né? Bom, arrasam, Deus. Arrasaram aqui. Bom, vamos lá? Então, eu queria agradecer, tá? A participação aí. E não vamos esquecer do nosso mês azul, né? Não, não muito vamos importante. Esquecer. Muito importante. Muito obrigado, viu, obrigada a vocês. Prazer é meu. See you.